entendi. Fuzileiro Naval, 1207, Guilherme, xerife do 2º pelotão da 1ª Companhia. Apresento companhia. Apresento pelotão. Bom, votação 60, efetivo 56, presente 54, ausente 2. Pelotão desse, cansar? Permissão para me atirar, senhor. Apresentação da equipe de instrução. Primeiro sargento, fuzileiro naval da especialidade de infantaria Mares. Instrutor, ação! Segundo sargento, fuzileiro naval, enfermeiro Fabrício, ação! Terceiro sargento EP Gabriel, instrutor, ação! Terceiro sargento EP Gabriel Pacheco, instrutor, ação! Boa tarde, senhores! Boa tarde, senhor!